Tô vendo o Homem-Aranha tá aqui deitado na praia. Parece que não, né? E ninguém caminhando aqui, né? Praia de Pernambuco, Guarujá. Tempinho não tá bom pra cair na água não, viu? Tá um gelo. Isso aqui no sol ferve, né? E é só pra quem tem dinheiro, igual o nosso amigo Roberto Patrício. Pegar a McLaren aqui, capar o gato, né? Chega, né? Agora vamos pra casa, né? Por aqui fica melhor, viu, Scott? Ninguém na praia de Pernambuco. Já já vamos embora. Um pouquinho da praia de Pernambuco no escuro. E aí, seu Roberto Patrício? Olha o mar aqui na praia de Pernambuco. Caralho, ainda nem pra ver. Agora vamos pra casa, né? Chega por hoje. Pegar a nave, né? Embora.